Agora, uma oportunidade para os artistas locais. O Museu de Artes Visuais Ruth Schneider procura por talentos para a criação dos personagens Rutinha, Centopeia e Jacaré, símbolos que representam o museu. Bom, os artistas interessados em expor no espaço Glauco Pinto de Moraes, a única exigência do museu é que seja um artista formado pela Faculdade de Artes e Comunicação. Se você ficou interessado, outras informações no 3316-8585 ou no site que está aparecendo aí na tela. Bom, de junho de 1980 até agora, ou seja, passados 34 anos, o estado do Rio Grande do Sul não registrava uma quantidade de chuva tão significativa quanto essa que nós estamos vivenciando. Estamos na segunda semana de um inverno chuvoso e bastante úmido. Como será que vão ser os próximos dias desta estação? Como ficam as temperaturas? Quem nos traz informações é a jornalista Afani Baruffi. Bem, eu estou com o observador meteorológico da Embrapa Trigo, Ivegdonei Sampaio, que vai nos explicar como que vai se comportar o inverno de 2014. Sampaio, em decorrência do fenômeno El Niño que está no nosso estado, muita chuva e umidade vão continuar sendo registradas ao longo da estação e também para os próximos dias? Sim, a gente já vem recebendo o prognóstico desde o final de março que o El Niño começaria a atuar no segundo semestre. Ele só antecipou um pouco, né? Começou a atuar já no final de junho e provavelmente seja a sua atuação seja no próximo trimestre. E com isso a gente vai ter sim um inverno úmido, né? Com alta umidade relativa do ar e também associado a tudo isso as chuvas, né? Bem acima da média. Pouco sol então? É, vamos ter que aproveitar os poucos dias de sol que a gente tiver pela frente. Então, quanto às temperaturas? É, as temperaturas, como você vai ter um inverno muito úmido, né? Se confirmar isso, vamos ter um inverno úmido, com isso as temperaturas não tendem a ficar muito próximas às negativas ou muitos dias com temperaturas negativas. A gente vai ter muita umidade, né? E com isso as temperaturas máximas que tendem a ficar um pouco acima da média. Ou seja, o inverno vai ser menos rigoroso do que o registrado em 2013. 2014 vem com o inverno mais úmido. É, mais úmido. E tem também as chuvas congeladas, né? Que muitas vezes o pessoal confunde com neve. E isso pode ser uma característica desse inverno, né? Não se descarta também a neve nos pontos mais altos do estado, ou seja, na serra. Virá também com geada, imagino, e nevoeiros. Podemos ter geada, mas a gente pode ter uma geada fraca e a evaporação, uma geada forte, né? E a evaporação dessa geada muitas vezes já vai formar nuvens novamente e a chuva vem logo em cima daquela geada. Tá certo. E Ivegdonei, muito obrigada pelas tuas informações. Bem, agora a gente vai ver aí como que vai se comportar o tempo. Acompanhe a previsão. E a chuva dá um tempo nesta terça-feira em Passo Fundo e região. De manhã teremos sol com poucas nuvens e à tarde e à noite tempo nublado com muitas nuvens, mas sem chuva. A mínima será de 4 graus e a máxima de 7. Na quarta-feira a previsão é de tempo nublado, mas também sem chuva aqui na região norte do estado. A mínima será de 8 graus e a máxima não passa de 11. Chove há mais de 10 dias aqui no norte do estado. Dos 84 municípios atendidos pela Defesa Civil de Passo Fundo, 22 enfrentam sérios problemas. Estima-se aí que cerca de 3 mil pessoas foram prejudicadas pelo excesso de chuva. Esse número aumenta a cada instante. Para falar um pouquinho sobre o assunto, nós convidamos o capitão Ney da Câmara Neto, que é o coordenador regional da Defesa Civil de Passo Fundo. Capitão, seja muito bem-vindo ao Obrigado. PFTV, em um momento em que essa população precisa é de solidariedade, né? Isso, nós estamos hoje, nossa regional aqui de Passo Fundo, ela atende 84 municípios da região mais ao norte do estado, e desses 84, 22 já foram fortemente atingidos pelas chuvas desses últimos 10 dias. E qual é a situação, de uma forma geral, destes 22 municípios?
Isso, nós estamos agora passando numa situação já de restabelecimento. Nós tivemos aquele primeiro momento que foi aquelas questões de socorro e assistência, e agora estamos começando a restabelecer a normalidade dentro dos municípios. Isso quer dizer, o nível da água dentro das casas já começou a baixar? A equipe de vocês constataram casas, locais, em quais situações, capitão? Isto. Nós passamos, na verdade, por dois momentos. O primeiro momento, onde que teve o alto índice de chuva e os rios transbordaram, por fim acabaram invadindo essas moradias. Tivemos que fazer alguns socorros junto com um corpo de bombeiros, que nos auxiliaram muito. E a partir desse momento que os rios retornam a baixar, aí tem a questão da limpeza, assistência, a questão de reorganizar essas casas. E depois, no segundo momento, vamos ter ainda a questão da reconstrução, né, dessas casas. Nós estávamos acompanhando aí há pouco imagens de casas mostrando, né, a altura em que o rio chegou e o alagamento chegando a 1 metro, 2 metros dentro de residências, famílias que perderam tudo que tinham, capitão. Exatamente, nós tivemos assim situações bastante delicadas. Uma das principais situações foi no município de Nonoai, né, onde que o rio transbordou bastante, atingindo mais de 80 casas, né, trazendo diversos desabrigados e desalojados. Então foi uma situação bastante delicada. Uhum. Tivemos lá na ponte do Goioém, travessia também, o rio Uruguai teve uma elevação muito grande do seu nível. Isso trouxe muita complicação, tanto é que foi interditada temporariamente a passagem na ponte. Nós acompanhamos aí fotos que mostram essa difícil situação. Diversas outras estradas foram bloqueadas em virtude até mesmo de rupturas na estrutura da pista asfáltica. Então, foi bastante complicada a intensidade da chuva. Bom, já estamos nesse segundo momento que é de recuperação, não é, capitão? Quem quiser ajudar, pode ajudar de que forma? Exato, nós estamos com pontos de arrecadação, de donativos aqui no nosso município. E estamos também na Defesa Civil, que fica junto ao quartel do 3º RPMON, na Avenida Presidente Vargas, 1501. Bom, e a gente tem também aqui a seguinte informação. A UPF-TV e a Rádio UPF estão com uma campanha também de arrecadação de donativos para essas famílias atingidas pela enchente. Então, as pessoas que quiserem ajudar podem doar roupas, lençóis, produtos de higiene, de limpeza e alimentos não perecíveis. Principalmente para quem vem ao campus todos os dias, seja como professor, funcionário ou até mesmo como aluno da universidade. O ponto de coleta no campus em Passo Fundo é aqui na UPF-TV, onde funciona também a rádio UPF, é bem no centro da universidade, em frente à biblioteca. Você pode conseguir outras informações entrando em contato com a gente pelo telefone 3316-8287. Essas doações que eu acabei de falar, capitão, são as mesmas que vocês precisam também e recebem nesses pontos. Isso, o que a gente pede principalmente são cobertores, agasalhos, colchões, roupas quentes, né, material de higiene e limpeza, alimentos não perecíveis e água. Esses são os principais gêneros e materiais que a gente tem a necessidade. Esse material todo vai ser encaminhado não só para esses 22 municípios que estão necessitando dentro da nossa regional, como também para outros municípios que estão em situação com uma gravidade muito intensa também. Tem alguns municípios em Santa Catarina, próximos aqui, Águas de Chapecó, por exemplo, também com pessoas que perderam absolutamente tudo. Exatamente, não só em Santa Catarina, mas também todos esses municípios que fazem margem com o rio Uruguai, a bacia do Uruguai, até São Borges, está com um nível elevado, bastante elevado o nível do rio Uruguai, atingindo diversas moradias, deixando diversas pessoas desabrigadas e desalojadas. Perfeito. Capitão, muito obrigada pelas informações e que a semana seja de muita solidariedade. Muito obrigada. Muito obrigada. Bom, e essa instabilidade dos últimos dias tem causado muitos prejuízos à população, como a gente está vendo ao longo do programa de hoje. Mas também os animais ficam prejudicados. Um exemplo é a feira de um projeto chamado Adote um Focinho, projeto esse que é do Hospital Veterinário da UPF. A feira foi adiada 2 vezes por causa da chuva. A boa notícia é que a campanha continua e você que está aí nos assistindo também pode adotar. Nós fomos até o hospital e mostramos para vocês
vocês alguns cães e gatos que estão à espera de um lar. Companheiros, dóceis e brincalhões. Assim como uma criança, eles precisam de comida, banho e, quando ficam doentes, remédios. Mas, acima de tudo, necessitam de amor e carinho. Bom, então no hospital veterinário a gente tem em torno de 36 animais para adoção, aptos em torno de 15. O apto então seria o animal já com a castração, vacinado e desverminado. Todos esses animais que são doados são animais saudáveis, né? Como eu tinha comentado, com a vacinação, né, e desverminação em dia, né? Salvo filhotes. Então quando tem alguns filhotinhos, né, que estão ainda fazendo o esquema vacinal, né? Então esses animais eles não vão com o esquema completo, e eles podem retornar, que a gente faz essas vacinas, e depois a castração também, né, para evitar que esse animal fique, né, de repente procrie e acaba gerando mais animais, então, que possíveis abandonados também. O amarelo, ou lelo, para os mais íntimos, é um gato especial. Ele perdeu os movimentos das patas traseiras e, assim como todos os gatos, precisa de um dono. Lelo é inteligente e muito simpático. Estas são as pequenas Loli e Yumi, irmãs que com apenas 3 meses já estão à espera de um dono. Luluzinha tem 4 anos e já não é mais filhote. O sortudo que adotar esta cachorra será uma pessoa privilegiada, porque a pequena e gorducha Lulu tem muito amor para dar. Beethoven também é especial. Por causa de um acidente, perdeu uma pata. Mas isto não é motivo para deixá-lo triste. Com 6 anos, ele é brincalhão e carinhoso. Para adoção é só realmente gostar, né? Se disponibilizar a cuidar bem desse animal, não tem maiores problemas para adoção. Os interessados em adotar devem entrar em contato com o hospital veterinário das 8h30 da manhã até as 5 da tarde, de segunda a sexta, mas pode também aos finais de semana. Outras informações você consegue pelo 3316-8163. Essas foram as informações de hoje. A gente volta amanhã, sempre ao vivo, ao 12h30. Você pode rever esse programa ainda hoje em outros 2 horários, às 19h30 da noite e às 22h30 da noite. Obrigada pela sua companhia, um ótimo fim de semana e a gente conta também com a sua solidariedade. Até amanhã.